Fala aí galera, começando aqui mais um vídeo. E aqui quem fala é o Nerd. Bom galera, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo pra vocês uma coisa muito legal que eu descobri aqui fuçando nas minhas snapshots do Minecraft 1.9. Que é, galera, é um novo tipo de poção, galera. Eu achei muito irado mesmo. Eu vou explicar basicamente pra vocês como funciona, o que é esse novo tipo de poção. Que é o seguinte, galera, antigamente temos as poções, digamos que drinkables, né, o nome certo da poção, tipo bebível. É uma poção que você pode beber. Tínhamos as poções lançáveis, que era que vocês podiam arremessar, como se fosse uma granada. E agora, galera, temos as poções Legion Ring. Vou explicar pra vocês. Essa poção de Legion Ring, Potion, né, no caso o nome, ela tem os mesmos efeitos da poção normal, mas o jeito do crafting dela e a funcionalidade dela é outra. Elas são basicamente, galera, uma poção que ela vai criar uma reação de efeito em área, galera. Ou seja, em vez de você tacar em alguém, ou tomar a poção, ou basicamente colocar ela numa flecha, o que é possível também aqui, né? Vai ser possível na 1.9. Você pode criar meio que um dano de efeito em área. Vocês podem ver aí, olha aí, ó, eu taquei uma, galera. Vocês estão vendo que o efeito aqui, no caso, é em área. Ela vai durar um certo tempo e depois ela acaba. Dependendo dos graus, do mesmo jeito que tem nas outras poções do sistema de amplificado, as poções aqui também terão esse sistema de amplificado. Então, se a amplificação dela tiver no máximo, ela vai durar mais tempo, a cortina de fumaça. É basicamente isso, galera. E por que que eu tô aqui no The End, galera? Eu vim aqui pro The End pra me explicar pra vocês como funciona o crafting dessa nossa nova poção, galera. Antes de eu ir lá, peraí que eu vou fazer uma coisa aqui. Deixa eu botar aqui um pentestal de... Olha, eu já tô viajando aqui. Um pentestal, né? Deixa eu só deixar já preparado aqui os trem, galera. Beleza, vou precisar... Não entendi nada. Vou botar esse bagulho de água. Vou fazer uma poção bem simples, galera. Vou precisar de fungo do Nether. Fungo do Nether tem aqui. Vou precisar... Na verdade, vou precisar de três desses. E vou fazer uma poção simples, galera. Deixa eu ver aqui, lembrar. De cabeça agora eu tô esquecendo das poções! Vou fazer uma poção de sei lá, vou tentar fazer uma aqui, galera. Beleza, eu vou botar isso. Vou esperar o bagulho carregar lá. Vamos esperar que tá fermentando a poção ali. Vamos dar um tempinho aqui pro bagulho. Eu tô no survival, galera. E eu vou explicar pra vocês como faz pra craftar esse novo tipo de poção agora na 1.9. Lembrando que eu estou usando... Deixa eu ver se aqui dá pra mim ver minha snapshot. Olha aí, minha snapshot que eu tô usando, ela tá aqui em cima aqui. É a 15W33B, a snapshot que eu estou usando. Não snapshot, galera. Snapshot é aquele bagulho lá. E agora deixa eu ver o que eu posso usar aqui. Cara, será que se eu botar isso ela vira alguma coisa? Vamos lá, vamos torcer pra virar alguma coisa. Eu não sei que tipo de poção vai virar, galera. Eu não tenho de cor as poções na cabeça, então vai desculpando aí, galera. Vamos lá. Vamos fazer aqui uma poção. Vamos dar um tempinho. E deixa eu botar meu capacete logo. Beleza. Deixa eu ver aqui qual poção que vai virar. Ih, virou poção de Night Vision. Sim, galera. Pois então, aí a gente vai precisar de um segundo item pra transformar essa, porque se eu botasse pólvora aqui em cima, no destilador de poções, iria me dar uma poção arremessável de visão noturna. Mas como eu não quero uma poção arremessável de visão noturna, eu quero uma aqui de dano em área, vou explicar pra vocês como funciona agora. Eu vou vir aqui, cadê o Ender Dragon? Vou precisar do Ender Dragon, pera que eu vou pegar aqui uma poçãozinha, algumas poções aqui de visão noturna. Botar elas aqui, pera, beleza, clonar elas aqui, que eu vou precisar de umas poçãozinhas de visões noturnas. Olha aqui o maledito, olha. Olha, galera, eu vou passar pro survival, beleza. Passei pro survival, ele me bateu. E olha lá, vocês estão vendo que ele jogou uma espécie de ácido no chão, galera. Pois então, com esse ácido, você vai clicar aqui, olha. Você vai clicar aqui no bagulho, deixa eu tentar clicar. Não sei se é dropando, pera aí que eu não tô conseguindo. Eu não consegui pegar o ácido dele, pera aí que eu vou tentar pegar de novo. Consegui pegar, galera. Consegui pegar. Ora, é só você ficar clicando no ácido. Claro que você vai tomar o dano, né? Vamos lá, maluco. Bate mais. Joga mais aí. É como se fosse o bafo do dragão, algo do tipo. Vai, cuspe aí, meu maluco. Olha, ele vai cuspindo e você pode ir pegando, galera, os itens. E tá bom, já tô o suficiente. Eu vou voltar pro survival. E cadê minha basezinha? Minha basezinha improvisada. Bom, galera. E aí você vai poder vir aqui, ó. Você vai vir aqui no bagulho aqui. E você vai poder botar aqui, olha, vou botar um aqui. O nome do item é Dragon's Breath, não sei o que significa isso, mas por aí vai, né, galera? Vou botar aqui e não foi. Por que não foi?
Pera aí, pera aí. E bom, galera, voltei, galera. Eu me confundi lá no crafting de como criar. Eu voltei já aqui pro mundo normal. E eu basicamente é o seguinte, galera, vocês vão vir aqui. Agora sim, agora vai rolar, galera. Vocês vão botar aqui seu bagulho. Vou. Opa, esqueci de pegar aqui a Netherrack. Vai fazer sua poção normalmente, galera. Como se fosse fazer uma poção normal. Vamos esperar carregar aqui. Só que o que eu tava errando lá, galera, eu tava pegando a poção direto de bebê e já tentando transformar na de dano de área. Na que cria o efeito em área. E na verdade, não. Eu não poderia craftar direto. Vocês vão entender o porquê. Porque como ela é uma poção arremessável, a única diferença é que o dano dela é em área. Eu tenho que primeiro botar Gunpowder, no caso a pólvora, para transformar ela numa poção arremessável, para depois transformar a poção arremessável na poção do bagulho lá em área, galera. Vocês vão entender já. Vamos esperar terminar aqui. Eu tô fazendo poção de Instant Heal, galera, ou seja, de vida instantânea, né, para falar a verdade. Vamos lá. E foi. Temos poções de vida instantânea. Vou tacar aqui a pólvora de novo, a pólvora para mim poder transformar eles em poções arremessáveis. E vamos lá, vamos lá. Essas podem sair, fazer outras coisas, galera. Então, que não vai atrapalhar. Acho que isso é uma coisa já normal do Minecraft. Então, muitos já devem saber. Então, eu nem preciso explicar, galera. É, vamos lá. E bum! Pronto, são poções arremessáveis de vida instantânea, galera. Então, eu jogo isso aqui. Olha aí, vai começar a transformar elas, galera. Vai se transformar. Vocês podem ver que o vidrozinho dela é um vidrozinho diferente, tipo, de uma poção mais, sei lá, mais legal. Algo do tipo, olha. Ela é bem legalzinha. Deixa eu jogar um ali, ó. Bom, pronto, olha lá. Vai ficar gerando vida ali até umas horas. Quer ver? Vamos ver se terminou aqui nossas poções. Beleza, terminou elas. E eu vou pegar agora, galera, uma poção de Stand the Mage. E vou passar pro Survivor. Opa, beleza, beleza. Olha, galera, vocês podem ver aqui que eu vou tacar uma aqui em mim. Beleza, Stand the Mage. Aí eu já taquei uma ali, eu vou tacar essas ali, ó. Vai ficar a cortina. Quando eu entrar na cortina, eu vou recuperar os corações, olha, galera. Vocês podem ver que eu recuperei os corações rapidamente. Vamos aproveitar a cortina aqui. Vou tentar pegar aqui, fazer uma cortina de Stunt Damage e uma de Life. Eu taco várias aqui. E de dano aqui, galera. Beleza. Agora eu vou passar aqui pro Survivor. Beleza, vou tacar essa última ali. E essa última aqui. Beleza, olha, eu vou entrar aqui, galera. Eu vou começar a tomar dano. Beleza, morri. Olha, bem pregado na minha cara. Olha, eu vou tomar dano. Beleza, não rolou o bagulho. Olha, tomei dano, galera. E se eu vim pra cá, eu vou dar real na minha life, galera. Então é basicamente isso, galera. As poções novas, eu achei bem legal mesmo. É, outra curiosidade também que eu quero trazer pra vocês aqui sobre as novidades é o seguinte: deixa eu pegar um mapa aqui, galera. Que muitos estão chamando de Raze Minimap sem precisar de mods. Como isso funciona? Você vai pegar basicamente seu mapa pra você não precisar usar aquele mod Raze Minimap. Você pega o seu mapa, vem e coloca ele aqui, galera. E olha, vocês podem ver que ele fica segurando o mapa com a outra mão, galera. Então é algo bem legal também. Então você pode, sei lá, explorar seu mundo normalmente sem precisar passar raiva. E aqui começou a pegar fogo, mano. O bagulho aqui é louco mesmo, hein? Pegando fogo aqui do nada. É a lava que tá ali embaixo. E é bem legal também esse negócio do minimapa. E outra aqui também, o item cabeça de Ender Dragon, galera. Ele tá disponível para você achar em dungeons. Lá na dimensão paralela do The End, a dimensão que você vai depois da. Você entra pelo Ender Gateway e vai pra outra dimensão, galera. Então tá disponível lá nos baús das dungeons de lá. Também tá disponível esse baú, esse cabeça lá. Eu acho que por enquanto vai ser assim. Então, talvez eles adicionem a possibilidade de craftar ela, algo do tipo. Mas então é isso, galera. A gente vai ficando por aqui com mais esse vídeo. Então gostaria de pedir que você deixasse o seu like lindo aí pro nosso vídeo ficar bem legal. E se você quiser ver mais novidades de Minecraft 1.9, mais snapshots e tudo mais, não esquece de deixar seu like, seu comentário, se inscrever no canal se você não é inscrito. Curte lá a page, me segue no Twitter. Então é isso, falou, valeu e fui!